Splash. No início do século passado, os ingleses não queriam deixar entrar areia na luta contra o Império Turco-Otomano. Mas não era preciso ser nenhum Lawrence da Arábia para perceber que com a acáfia se podia enfrentar as tempestades de areia do Oriente Médio sem morrer sufocado. Na verdade, ao redor de toda a região, o uso de diferentes tipos de cáfia, com ou sem o agal, aquele anel de barbante que mantém fixa sobre a cabeça, existe há séculos. Esse grande lenço quadrado, quase sempre quadriculado de branco e preto ou vermelho, conforme a região e a tribo, já estava aí muito antes dos ingleses, que adotam a sua versão quadriculada de branco e vermelho. Ainda hoje, tanto no Iraque quanto no Afeganistão, os batalhões australianos usam a versão vermelha. Só lá na Palestina que usava aqueles lenços shimag. E aí eles pegaram, fizeram um tingimento lá de deserto, outros tingiram de verde, né? E aí o militar achou legal isso e adotou. Mas quem imortalizou a cáfia foi Yasser Arafat. Ao longo das décadas de luta, esse famoso líder palestino evoluiu desde a guerrilha urbana da Guerra de 48, passando pelos anos de terrorismo da OLP e chegando à condição de estadista à frente da autoridade palestina. Sua cabeça mudou e se adaptou à ideia de que um Estado israelense era inevitável, mas sobre ela, a cáfia se manteve constante durante todo o tempo. Estudantes europeus engajados e personalidades do mundo em geral e da moda em específico aparecem em situações de muita exposição midiática usando o acessório combinado com os mais diversos estilos. E ainda mais depois do desfile do Balenciaga. Aí todo mundo comprou. Alguns episódios, um tanto controvertidos, acabam ocorrendo, óbvio. A Urban Outfitters, por exemplo, cadeia de roupas e acessórios de vestuário e decoração que posa de super cool, lança em sua coleção uma coleção de cáfias de distintas cores, entre as quais a famosa preta e branca de Arafat. A comunidade judia americana reage, acusando o varejista de marketear o terrorismo. Alguns dias depois, já não era possível encontrá-lo em nenhuma das centenas de lojas da cadeia Urban Outfitters. É, a moda subverte a guerra, mas às vezes a guerra é quem acaba invadindo a moda. Existe essa guerra, uma guerra milenar, e ela... Hoje em dia você vê, sei lá, qualquer pessoa usando lenço. É muito estranho, porque você percebe que uma coisa que tinha até uma crença, uma ideologia, uma guerra mesmo, real, ela se torna uma utilidade na rua, mas as pessoas não sabem, às vezes, o que atrás disso tem uma história e grande sofrimento, né? O lenço palestino é a coisa que eu tenho mais vontade de enforcar as pessoas na rua que estão usando, né? Não, mas não é para enforcar quem está usando. Quem está usando não sabe o que está usando. É para enforcar quem fabrica. É que tá. Porque começa como uma coisa transgressora, começa como uma coisa assim, política, etc. Aí aquilo, aí com a H&M, a outra lá, a Urban Outfitters, faz para vender o lenço da paz. O que eu tenho preguiça é a hora que vira produto mesmo, porque aí é quem pode comprar e que vai usando. A culpa da sociedade capitalista, entendeu? Que é assim e que absorve tudo que é transgressor. E o capitalismo é muito esperto e é assustador, porque tudo eles absorvem. Tudo, tudo, tudo. É impressionante. Antes de terminar e sair andando na direção de outra história, não podemos esquecer de calçar alguma coisa que nos acompanhe no caminho. E quando o assunto é funcionalidade, não poderíamos esquecer dos famosos sapatos da Tomate. Em 1945, Klaus Martins, médico do exército alemão, sofre uma pequena fratura no tornozelo durante um acidente esquiando nos Alpes da Bavária. Com o tornozelo fraturado, era enorme o desconforto das botas padrão do exército. Tudo sempre foi assim um calçado muito desconfortável, porém econômico, né? E depois de 3 semanas ele fica ótimo, assim, fica tipo um Nike. Em 1952, Martins & Funk abrem sua primeira fábrica em Munique. Em 59, as botas atravessam os mares do norte e pisam pela primeira vez em terras inglesas. Com o nome Airwear, as primeiras Dr. Martens inglesas eram de cor cereja escuro, com 8 furos para os cadarços e as costuras amarelas. Elas são rapidamente assimiladas por trabalhadores, como carteiros, policiais e operários da indústria. Foram apenas alguns passos, alguns pisões, daí até as portas do movimento punk skinhead e depois da New Wave do início dos anos 80. E o Dr. Martens é uma coisa que vem do punk. É um coturno,
Mas depende do contexto que você coloca aquilo, pode ter uma outra cara, pode ter uma outra conotação. Que é o que os punks, os heavy metal, os metalheiros, até os clubbers, né? Os clubbers pegam coturno e ficam pondo cadarço colorido e cada um tem um código de tribo. Pode ver um cara vestido de coturno Dr. Martin, mas aí ele tá com uma calça social, uma camisa e uma gravata, ele tá super bem vestido, entendeu? O coturno, hoje em dia você vê uns coturno também, carão, assim, e antes era... A proposta era outra, entendeu? Era necessidade, era sei lá... No meio dos carecas, um coturno com cadarço branco é nacionalista, um coturno com cadarço vermelho é nazista. As pessoas acabam pegando códigos para acoplar mesmo quando ela tá para tirar sarro do sistema. Que eu amo, uma história que eu amo, que era o casaco do soldado argentino. Tinha um amigo que apareceu com um casaco preto, lógico, todo ferrado, furado, militar, e que ele jurava que era de um soldado que tinha lutado na Guerra das Malvinas. E a gente tinha tanto apego a esse casaco que ele passava uma semana na casa de um, porque a gente se sentia protegido com aquilo, era um hype, assim. E sumiu. A gente acha que alguma mãe jogou no lixo. E agora, toque de recolher. Eu sou a Marina Dias, vejo você no próximo Fashion Splash. Let me see you, freeze to the left, freeze to the right, let me see you, make your time.